Olá pessoal, me chamo Thiago Henrique e faço engenharia elétrica na UFCG e vim aqui compartilhar com vocês um pouquinho de como foi o curso de dispositivos eletrônicos com o professor Gilbert. Antes de conhecer o curso de dispositivos, eu me senti um pouco perdido e de fato insatisfeito com a forma que o curso estava tomando, sabe? A forma com que eu estava avançando, eu não estava satisfeito com isso. E após conhecer o curso, eu me livrei dessa estagnação, sem saber, e percebi em como eu poderia avançar. Bom, gente, participar do curso de dispositivos com o professor Jalbert foi uma das melhores decisões que eu já tomei. Aprendi algumas técnicas novas que eu não conhecia. Trabalhei com softwares novos também que não conhecia. E tive acesso a um conteúdo excelente, de excelente qualidade no YouTube, que todos vocês também poderão ter, caso escolham pagar a disciplina de dispositivos com o professor Job. E além disso, obviamente, fui orientado por um excelente profissional. E isso aí, essa atmosfera de aprendizado, ela me motivou bastante a continuar o curso e também a melhorar no meu desempenho acadêmico, né? Então, gente, aí os resultados que eu alcancei com a conclusão do curso de dispositivos foram bem satisfatórios, sabe? Eu aprimorei algumas habilidades, adquiri alguns conhecimentos, e isso me permitiu, de fato, como eu posso falar? Pegar alguns projetos que foram bem desafiadores. E, além disso, agora com um pouquinho mais de visão, dá para ganhar algum dinheiro sim já, podendo assim ajudar minha família no desenvolver dessa jornada aí de acadêmica, né? E também, tipo, ganhar mais confiança em mim mesmo, né? E nas minhas capacidades. Me ajudou bastante a adquirir essa confiança. E, pessoal, de fato, dispositivos, com a ajuda do professor Jalbert, claro, e realmente mudou bastante minha vida. Porque além do sucesso na aprovação da disciplina, na minha vida pessoal também tive uma melhoria bastante significativa. Porque agora eu me tornei mais assertivo na hora de fazer algo, de decidir algo. Tenho a capacidade de lidar com desafios mais difíceis, né? Com uma eficiência maior. E além disso, de fato, o curso me deu as ferramentas necessárias para eu poder alcançar os meus objetivos. Então, gente, se você estuda na UFCG e vai pagar ainda a disciplina de dispositivos eletrônicos, eu recomendo bastante que você faça o curso de dispositivos com o professor Jalbert. Seja para aprimorar seus objetivos, suas formas de adquirir conhecimento, suas habilidades profissionais, sua vida pessoal. Com certeza, o curso de dispositivos ele tem o potencial para transformar a sua vida. E te dá, com certeza, impulsionar a sua jornada para ter um sucesso bacana após o término do curso. Então é isso. Eu vim aqui só passar um pouquinho da experiência que tive com o curso de dispositivos. Espero que vocês tenham gostado. E valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.